Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Bem-vindos aqui no nosso espaço, que é simplesinho, mas é de gente como a gente. Vamos falar de base, uma resenha que tá todo mundo ansioso, né? Pra ver, e eu também tô ansiosa pra fazer e contar pra vocês o que eu achei da nova base da Make B. Mas deixa eu mostrar primeiro o meu batom, cadê? Perdi ele aqui. Tô com batom em bala hoje, gente, da Anitta, tá? Ele é o mate da coleção Nude, o nome dele é Nina. E por cima, sim, estou de gloss da mesma linha da Anitta, esse acobreado aqui. Ele, o nome dele é um número. Deixa eu ver aqui para falar para vocês, que eu não vou lembrar, né? É o 9053, tá? Bom, gostei, vocês gostaram? Ah, meu esmalte é o chifre mágico da Dailus. Bom, gente, foi lançada mais uma base mate no mercado. Sim, Eudora lançou. Sim, quem disse Berenice lançou. E agora a do Boticário, né? Então eu vim aqui dar minha humilde opinião sobre ela para vocês analisarem aí qual vocês compram, se você acha que vale a pena testar essa ou não. Vamos já começar a nossa aplicação e nossos testes. E aí eu vou vir e mostrar mais um pouquinho sobre ela para vocês, tá bom? Bom, amores, vamos começar então a aplicação, tá? Da base. A minha cor é bege médio 1, tá? Vamos lá, olha, a tampinha dela é um plástico que imita um metalizado. E aqui tá o aplicadorzinho dela. Vou espirrar. Vou derramar aqui pra vocês verem a textura. É uma textura líquida. Olha, que escorre, tá? Mas é uma textura que vocês vão ver que é fácil de aplicar. Vou fazer primeiro de um lado pra gente ver a diferença. E já vou aplicar uma quantidade boa, tá, gente? Porque se você quiser, eu consigo uma cobertura bem bacana com ela, mas sem economizar muito produto, tá? Mas vamos lá, deixa eu pegar aqui o restinho. Vou aplicar com pincel Kabuki. Esse aqui é um da Macrylan, com batidinhas. E olha, ela é muito fácil de espalhar, tá? Olha, gente, base aplicada de um lado, cobertura média, não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu aumentar o zoom aqui. Aqui ainda aparece aqui minha manchinha, tá? Ainda aparece um pouco as minhas sardas. Vamos voltar aqui. Ou seja, que ela me deu uma cobertura de leve a média, tá bom? Já tá secando, mas ela te dá um tempo pra você terminar a aplicação e espalhar um pouco mais, precisar, dar uma polida. Apesar de que ela é muito fácil de espalhar. Vamos fazer desse lado aqui com a esponja úmida, tá? Essa aqui é a esponja da GB Cosméticos. Vou colocar direto aqui na esponja, uma quantidade razoável, tá? E vamos ver. Já falei, né, que a esponja tá úmida. Gente, antes de começar essa maquiagem, essa aplicação de base, eu hidratei a pele, tá? Bom, gente, olha, pele, base aplicada com esponjinha desse lado. Eu acho que a esponjinha roubou um pouquinho da cobertura. Ó, dá pra ver bem minhas sardas aqui, tá? Aqui menos, aqui já tá praticamente seco. Vamos então pra segunda camada. Vou fazer com pincel. Vou, ó, colocar uma quantidade aqui no pincel mesmo. E vamos lá ver se vai, tá? Aí a gente aproveita e vê que essa cor, ela não oxidou muito em mim, tá? Você vê que a base molhada tá ficando parecida com a seca. Então, esse tom com a minha pele não deu muita oxidação, tá? Mas, na resenha da Bárbara Lopes, a cor que ela usou, nela oxidou bastante. Então, ela suje... Ó, aqui dá pra você ver um pouco mais a diferença do molhado pro mais claro. Ou melhor, do molhado pro seco. Pra você ver que tá um tiquinho mais claro, mas aqui não oxidou muito. Porém, durante o dia ela vai secando mais e vai dando um pouquinho mais escurecida assim. Então, tem que tomar um pouco de cuidado na escolha da cor do produto, tá?
Olha, tá aí com uma segunda camadinha. E eu acho que a cobertura ficou média e muito boa. Se eu não tivesse essa manchinha, essas sardas, a cobertura teria ficado perfeita em mim, na minha maneira de ver, tá? Porque aonde eu não tenho manchas na testa, por exemplo, a cobertura tá muito bonita. Agora vamos secar mais um pouquinho, esperar secar mais um pouquinho. E eu já volto com o teste de flash. Tirei a foto com flash. Vamos dar uma olhadinha aí e já volto pra gente ver que deu. Bom, é isso, gente. Eu achei que ela deu uma estouradinha assim. Nada tenebroso, mas ela deu uma estouradinha, até por ser uma base mate. As bases mates geralmente estouram mais, né? Vamos fazer, ver se ela tá transferindo. Ela tá. Ainda não tá 100% seca, tá? Ainda não tá. Mas vamos ver. Aqui na bochecha. Olha, onde ela tá mais úmida, ela transferiu um pouquinho. Onde ela tá seca, ela não transferiu nada, tá? Ó, na testa, a mesma coisa. Onde ela tá mais úmida, ela ainda transferiu um pouquinho. E onde tá seca não transferiu nada. Aqui a mesma coisa. Seca, essa base não transfere nada, tá? Depois que ela seca, ela realmente não transfere nada, podem ficar tranquilos. Agora, teste de água. Olha. Saíam uns pinguinhos aqui, transparentes. Ela não expeliu a água assim, sabe? Parece que a água penetrou na pele. Mas eu não estou vendo. Deixa eu olhar melhor aqui. Pegar um espelhinho aqui para olhar melhor. A gente olhando aqui, eu não vejo pele manchada, tá? Em lugar nenhum. Deixa eu colocar mais um pouquinho. Não, nem escorrendo, ó. A aguinha praticamente transparente. Vamos ver se sai no dedo. Não saiu nada no dedo. Vamos secar. Aí na hora de secar, saiu um pouquinho no papel, ó. Mas agora manchou um pouquinho onde eu esfreguei. Vamos arrumar. O grande segredo dessa base é a secagem, porque depois que ela seca é quando ela fica mais resistente, tá? Tanto a transferência como a umidade. Vou ver se sai no papel. Ó, não saiu muita coisa no papel. Nada. E tá aqui intacto, tá? Se eu esfregar, se eu mexer, vai sair, né? Porque ela não tem obrigação de aguentar tudo isso. Mas tá aí, gente, os testes, a aplicação para vocês verem e eu volto pra gente concluir esse vídeo. Até daqui a pouco. Bom, gente, aí o que vocês acharam dos testes? Eu comprei depois de ver o vídeo da Bárbara Lopes, que ela fez o vídeo assim, tipo, na porta, né, da loja esperando a base chegar. Eu adorei. Beijo, bye. Inclusive, eu copiei a minha ideia do vídeo dela, eu gravei updates, tá? Vou mostrar aqui pra vocês no meu primeiro dia de uso. Ela vem na caixinha, que não tem nada demais. Ela é assim, olha, base Effect, vem na bisnaguinha preta, não tem onde você vê a cor dela, como tem nas embalagens da Eudora e na embalagem da Candice Berenice, tá? É uma embalagem de 30 ml, nada de diferente. E vocês viram aí no vídeo que ela tem esse biquinho aqui dosador, a textura é leve, o cheiro é um cheirinho que tem um perfuminho que não incomoda, não fica na pele. Gostei, tá? E gostei esse metalizado aqui da tampa, deu toda uma sofisticação ao produto. Como vocês viram, achei uma base fácil de aplicar, de fácil secagem. A cobertura vai aí de leve a média, mas eu acho uma média bem bacana que fica bonita na pele. Bom, vou mostrar já os updates dela para vocês saberem a minha opinião no primeiro dia de uso. Gente, é o meu primeiro dia de uso da base. Faz mais pouco mais de uma hora que eu tô com essa base, a pele tá muito, muito sequinha, tá? Muito seca a ponto de repuxar. Então,
essa base realmente super mate. Das mates que eu andei testando, eu acho que essa é a mais mate. E a pele tá assim, o efeito tá muito bonito. Vamos ver daqui umas horas. Bom, gente, agora é 2 horas. Eu passei a base às 6 da manhã. Então eu tô, né, já acho que 8 horas com a base. E a pele está exatamente do mesmo jeito. Eu tô sentindo, agora tá calor, eu tô sentindo que eu tô transpirando. Mas eu sinto a pele seca ao mesmo tempo. E eu passei o lencinho agora, ela não transferiu nada. Talvez um tiquinho aqui no cantinho do nariz. Não abriu nada. Tá um efeito opaco, então se você não gosta de efeito opaco, você não vai gostar dessa base. Tá perfeita. Saiu aqui um pouquinho o corretivo, que meu olho tá irritado, mas a base tá ok até agora, tá bom? Oi, gente, olha, esse é o último update da base. Agora é 9h15. E, gente, a base está intacta, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui tá todo meu blush aqui. Ela, a cobertura não é muito alta, então você ainda vê minha manchinha aqui. Mas não tem retoque, eu costumo fazer um retoque no meio do dia, lá pelas 3 horas. Retocar principalmente essa região aqui, pó, não tem. Aqui tá um pouquinho oleoso, tem brilho, olha. Assim como a pele seca vai ficando cada vez mais seca durante o dia, a pele oleosa, né, vai ficando mais oleosa. Aqui eu vejo oleosidade, olha aqui. Mas assim, muito, muito pouco. A pele ainda tá bem bonita e a base é top, tá? Lembrando que é a primeira vez que eu uso essa base, então até eu gravar o vídeo pode ser que eu mude alguma coisa de ideia, mas aí eu falo pra vocês na gravação do vídeo, certo? Bom, gente, é isso mesmo. É uma base muito, muito seca. É, vocês que querem comparação sobre as outras que eu usei. Gente, das 3 bases que eu testei do Grupo Boticário, que é a da Iodora, a da Candice Berenice e agora a do Boticário, essa daqui, pra mim, foi a mais seca, tá? A que mais ressecou a pele, a que mais puxa a água mesmo da sua pele. E eu tenho pele mista, apesar que minha oleosidade tá bem controlada recentemente. Então, se você tem pele normal, seca, pele com muitas linhas, muita marca, pele que tá soltando fiapinho, não use essa base sem cuidados especiais antes, tá? Sem você fazer uma hidratação com óleo, com um hidratante bem humectante, tá? Sem estar com a pele muito boa, muito bem tratada antes, sem usar um primer que também seja hidratante. Cuide muito da sua pele antes de usar essa base. Nas primeiras horas que eu usei a base, a pele ficou repuxando, repuxando, repuxando. Depois, com o passar das horas, no meio do dia, aí a pele foi controlando a oleosidade, porque quem tem pele mista oleosa vai sempre ficar mais oleosa. Assim como tem pele seca, vai sempre puxando para ficar mais seca durante o dia. Então a pele foi equilibrando e a pele ficou muito bonita, tá? Eu achei a pele muito bonita. A cobertura eu tô com ela hoje. É lógico, né, que eu gravei a aplicação. Lógico não, né? Porque às vezes eu faço a abertura do vídeo com outra base. Desculpa. Eu tô com ela agora e ela cobre muito bem as sardinhas, ela dá uma boa disfarçada, tudo bem que depois veio corretivo, pó, não sei o que lá, não sei o que lá. Mas eu acho que ela deu cobertura e ela manteve aquele padrão de cobertura durante todo o dia. Oxidou levemente, mas oxidou, então tome cuidado na hora de escolher a sua cor. Vou falar de novo, a minha cor aqui é a bege médio 1. Gente, todos os meus vídeos de base, de um tempo pra cá, tem aqui embaixo na descrição uma referência de cores, tá? Várias bases com as cores que eu uso para vocês terem como referência, então dá uma olhadinha na descrição. É um produto assim que tem essa tendência, tá? Bom, vantagens diferenciais entre ela e as outras. Ela custa R$69,90, não é barata. Só que além dela ser mais mate e dela durar mais que as outras, na minha opinião, em mim, durou mais que as outras duas. Ela tem vitamina E que tem antioxidante, então ela tem um pouquinho de tratamento. Não tem filtro solar, então tem que passar o filtro solar com ela. Bom, pra mim, pra você, se você tem a vida como a minha, tá? Maquei às 5 da manhã e quer estar maquiada até às 8, 9 horas da noite que você chega em casa, essa base é pra você, minha amiga. Essa base é pra você. Osani, a questão de ser muito seca, porque é lógico, quando ela fica muito seca, você começa, você, de perto, você vê que a pele não tá bonita, tá? Não tem viço, tá aquele esbranquiçado, não tá bonita. No dia seguinte, no meu segundo dia de uso, o que que eu fiz?
Apliquei meus produtos normalmente na pele de manhã. Procurei um primer que seja menos seco, né? Não usei primer matificante, usei um menos seco. E finalizei a pele com uma aguinha hidratante, tá? Que é essa que eu gosto pra isso, que é Inoar, que ela é bem hidratante. Então você pode usar uma aguinha hidratante, um soro fisiológico, uma água termal, né? Ou até mesmo se refrescar durante o dia, borrifando água. Isso foi que eu fiz e funcionou muito pra mim. No segundo dia, a minha pele ficou mais viçosa, a base não me incomodou em nada e durou o mesmo tanto. Então, gente, sem marcar linha, sem marcar ruga, porque apesar de tudo, dela ter ela ser muito seca, e se ela ficar muito seca, ela vai marcar, mas ela não acumula, não craquela, porque a textura é fina. Ela não tem uma textura de base de alta cobertura muito cremosa, ela não tem, tá? Então ela tem uma textura fina e quando ela seca, puf, ela fica ali. Então em mim eu não tive problema de craquelar. Tô olhando aqui se eu vejo alguma coisa, apesar de que agora, né, em casa é diferente. Na rua, né, no dia a dia que o bicho pega. Mas não senti craquelar, não evidenciou meus poros, eu tenho bastante poros. Não tem muitos aqui me incomodem, mas aqui no queixo, aqui nessa região, começa a mostrar, né? Não evidenciou, e aí no final do dia, realmente, depois de muitas horas com a base, que eu já senti que essa área, o nariz, a testa e o queixo já estavam mais oleosinhos. Estavam com aquele brilho já de pele oleosa, mas muito, muito leve, muito, muito leve. Ela controlou muito, muito a oleosidade. Então, gente, para mim, Rosana, essa é a minha preferida das três. Porque ela atende exatamente o que eu preciso. O que, que eu preciso? Pele sequinha durante o dia todo e longa duração. Eu ainda sou adepta da base mate, porque ela dura mais e ela me deixa confortável durante o dia. Sabe aquela base que você pode colocar a mão no rosto? Eu tô trabalhando assim, ó. Eu tô lá no computador, eu ponho a mão no queixo, eu coço a testa, dá aquele cansaço. Eu manipulo o meu rosto. E quando eu tô com uma outra base, eu faço isso. Quando eu pego no papel, eu vou carimbando tudo. Com essa base, isso não acontece, tá? Não aconteceu, usei alguns dias e não aconteceu. Pra mim, ela está aprovadíssima. Seria melhor se ela tivesse filtro, seria... Mas aí, se a marca começasse a colocar muita coisa na fórmula, ia ficar caríssima e já não é barata, tá? Gostei, mas pra quem tá com a pele que vai aguentar a secura da base, porque ela é seca. Tá bom, gente? Eu acho que eu falei tudo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, me dá o seu like, que eu preciso muito dele, gente. Nós estamos crescendo no canal. Deixa aqui seus comentários, o que você gosta, o que você não gosta. Se você vai arriscar, mesmo sendo sua pele normal, você acha que vale a pena arriscar. Tá bom? Você tem produtos aí que você consegue dar um auxílio aí pra sua pele. Me conta o que você acha. E se você é novinho aqui, tá me conhecendo hoje, por que você não se inscreveu ainda? É só clicar aqui embaixo, inscrever-se, dá um cliquezinho. Tem um sininho aqui, ó, clica em cima dele também, porque aí você ativa a notificação, você vai receber em primeira mão todos os meus vídeos. Gente, obrigada pelo carinho de vocês, um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!